Olá, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Daniel. Hoje a gente vai fazer um calzone de óleo. Calzone de óleo. Eu não sei. Calzone de óleo. Não sei. Aqui. Nós vamos precisar de bolachinha, requeijão, óleo. E assim, vamos à hora. Primeiro, a gente põe esses ingredientes aqui. Pegue a bolachinha aqui. Pegue a bolachinha e passa requeijão. Esperar por 30 minutos. 30 minutos depois, já tá perfeito. Só cortar com óleo, pedaços de óleo. Corta. Trinta ou 40. A gente precisa disso daqui. Colocando por 30 ou 40 minutos depois. Vou deixar aqui. 30 ou 40 minutos depois. Aqui está um sanduíche de óleo. Inscreva-se no meu canal para ver mais vídeos. Tchau!